Olá, amigos queridos do canal do Cícero e Madalena. Aqui estamos nós num dia de domingo pela manhã, um dia um tanto frio, porém gostoso. Nós estamos indo na casa do seu Deca, temos uma encomenda para deixar lá. Queremos de coração fazer uma visita para ele, ainda que rápida, mas uma visita que ele possa se agradar do que vai receber. E espero que nossa presença lá seja uma bênção, porque eu sei que eles são sempre bênçãos em nossas vidas. Então, estamos no caminhozinho mais uma vez. Você já conhece, né? Já sabe até de cor, eu creio, como que é o caminho para lá. E mais uma vez estamos indo lá, tá bom? Chega lá e espero que eles estejam acordados. Bom, eles acordam cedo, né, Beto? Ei, tourão bonito, ó. Acho que é o único também, né? Pessoal aqui na roça, gente, eles é o que eu falo sempre, se o roceiro parar de trabalhar, nós da cidade grande vamos sofrer. Aqui ao lado tem uma empresa e um trator começou a plantar algo ali, não sei não, tem vários homens trabalhando. Não sei o que estão plantando não, mas estão plantando, uma hora dessa. O painel que o Mozezinho fez ali, ó. Quer ver, ó? Painel gigante, ó. Ali agora você vê bem, ó. Ele pegou mais três desses pra fazer, né? Mais três desse e mais uma câmera fria. Falou pra mim assim ontem. Tá tão contente com o trabalho dele que só vendo. Você quer o seu Deca? Não. O seu Deca não tem Fusca? Ué, a gente não sabe, ué. De repente comprou um. Ei, mas cedo a minha garganta judia, viu? Igrejinha da Assembleia de Deus. E agora é época de muita pomba, colher o milho pra cá, ó. Quanto que não deve ter de pomba pra cá? É aquele milho que aquela vez eu fiz o vídeo, tá aqui do nosso lado esquerdo, totalmente seco, pronto pra ser colhido. Agora é só as máquinas começarem a colher. Já colheu? Não. Ah, é, já colheu, gente. Desculpa da vergonha. A Madalena, que tem mais intimidade com a roça, bateu o olho e falou que já colheu. Só falta agora, então, tirar isso aí pra silo. É isso, velho? Agora o que eles fazem, não sei. Eu acho que é pra silo, né? Será que não? Acho que sim. Bom, sei lá. Tira verde. Hã? Silo que eu sei, tira verde. Corta com o pé e tudo. É, então eu tô precisando aprender mesmo, viu, bem? Só tô falando borracha. Milho vassoura ali do lado. Só tô falando borracha. Ele tem um pedacinho de milho vassoura. Vamos ver se eles estão aí. Primeiro eu vou passar na casa do nosso amigo Dalmo. Nosso querido Darmin, que a gente fala. Acordado. Vamos ver, tomara que ele esteja acordado já. Porque senão chegar e vai acordar os outros. Fica um negócio meio esquisito. Olha o cachorrinho. Tá latindo. Não tem nem tamanho. Olha a tamanhozica do cachorrinho. De repente tá todo mundo ainda dormindo. Eu acho que tá dormindo. Vamos ver, ué.
Se tiver acordado, vem dormindo, tá dormindo. Vem acordar, tá acordado. Acho que deve estar dormindo mesmo. Bom, gente, aqui na casa da Márcia, o carro não tá lá na garagem, provavelmente deve ter saído. Como ela é filha do seu Sebastião, muitas vezes o seu Sebastião, ele recebe os filhos, né? É, o Zezinho tá ali. Olha o cachorro, que bonito. Essa raça aí que eu gosto. Cadê? Essa raça aí, ó. Border Collie. Tá bem atrás aí, ó. Tá ele descendo no meio do mato lá. Olha o menino aí também. Agora chegamos no seu Deca, vamos ver se eles estão aí, né? Eu já estou vendo uns ali já. O Darwin tá ali. É. Isso que eu não encontrei o Darwin lá, né? Tem razão. Olha lá, o seu Deca já tá limpando o quintal aqui, ó. Ele não para, gente. Vocês sabem que ele não para. Mas a turma quer um bem nesse homem tão grande que até eu admiro, né? Gente, eu não sei que flor que é essa aqui que o seu Deca plantou. Olha que coisa mais linda. Aí você sai dessa vermelha que vem pra cá, ó, é uma rosa. Olha o mão abençoado que o senhor me tem, ó. Essa aqui é a... Olha que linda essa rosa. Essa aqui, ele colocou no mesmo canteiro, do lado uma da outra, duas plantas, né? Então nós temos essa daqui e tem a rosa. Olha que rosa linda. E tem também essa. Hibisco. Essa aqui é hibisco amarelo. Olha só que coisa mais linda de hibisco amarelo que ele planta. Mão abençoada, né? Essa já não sei o nome também. Beijinho. Madalena gosta muito dela. Enquanto a gente tá descansando dia de domingo, elas estão trabalhando, ó. Carregando a provisão pro inverno. Olha lá. E estão pegando aqui perto mesmo, não tá pegando longe não. A outra flor linda aqui que o seu Deca plantou também, ó. Também não sei o nome não. Essa aqui a gente não tem como errar, né? Uma orquídea. Gente, mais uma vez, estou aqui no jardim do seu Deca, gravando essas belezas que ele tem aqui. E tem uma planta ali embaixo, que o seu Deca trouxe, plantou, com essa mão abençoada dele, pegou. Chama Mão de Deus. Eu já vou lá gravar para... O Margaridão. O Margaridão. Eu não sabia, não. Aprendi agora. E ainda chama girassol mexicano. Tinha uma borboleta por aqui, mas ela foi embora, né, bem? Tinha uma borboleta por aqui, mas ela já foi embora. Você faz tal como? Que eu puder gravar de flor do seu Deca, hoje eu vou gravar. Oi? Essa aí tem uma palinha dela, você pode chupar, parece melzinho. Essa aqui? Sabia não? Na folhinha dela. Você pega o talinho do fundo? Você pega assim. Você fala assim, ó? Chupa o talinho. E tem um cheirinho gostoso também, né? Que planta que é essa, seu Deca? Olha só as flores que o seu Deca tem aqui. Não conheço também, não. Aí já vou passando, já vou registrando o cachorrinho também. Galinha também.
Agora eu vou ver esse daqui que eu... Tinha uma amarelinha lá que eu gravei primeiro. E tem essa vermelha aqui. Fala, rapaz. Você que tá aí, moço? Olha lá o Kaique lá, gente, ó. Kaique chegou que eu nem vi o Kaique chegar. Mais uma flor. E agora nós vamos lá na planta que eles chamam de a mão de Deus, que o seu Deca trouxe. Plantou e é medicamento para diabetes. Vamos lá ver. Chamada mão de Deus. Estamos aqui, gente, ó. São plantas que a gente não conhece, passa a conhecer. E olha só que coisa mais bela. Chamada a mão de Deus, margaridão. E tem um outro nome que a Madalena falou agora que eu esqueci. O pé é esse pé aqui. Faz lembrar um pouco uma planta que eu conheço como boldo. Outros conhecem como cura tudo, as folhas. Uns conhecem como cura tudo, outros conhecem como boldo. Agora eu não sei por que cada região tem os seus costumes, né? Os nomes variam de lugar para lugar. Então essa aqui, a mão de Deus. Seu Deca tá limpando ali. Onde a gente fica sentado, a família toda se reúne ali. Todo mundo fica ali sentado conversando. Seu Deca tá limpando. Olha lá, capricho. É um abençoado, gente. Que coisa, viu? Muito, mas muito boa pessoa mesmo. Desde cedo, já varreu o quintal todinho. Já separou uns milho ali pros porcos. E agora tá limpando ali. É isso, seu Deca. Ter família grande é isso, né? Tem que ter um banco desse tamanho mesmo, né? É, e tá aumentando. Tá aumentando? Olha! Daqui um dia vai nascer mal vindo, né? Você tá com quantos bisnetos, Dé? Tem 7, vai entrar 8. 8 bisnetos, quantos netos? 26. 26 netos? Uhum. 12 filhos? É, filho vivo é 12, é 14. Eram 14 então? Ah, não sabia, sabia só dos 12. 2. Deus levou.
pra lá, tá aqui pra tarde. É? Depois ela é. Amanhã vai dar meio-dia pra ir, ela abre. Ela começa a abrir isso? Ela abre só de dia. Ah, então quando é a tardezinha ela vai fechar e pronto. É. Seu jeito de vida. Isso, o Deca tá aqui no capricho, cuidando das flores dele, limpando os bancos ali. Olha essa aqui que bonita, Madalena, ó. Diferente, né? Uhum. Olha aqui, ó. Tem uma pequenininha aqui, ó. Eu nunca vi essa florzinha. Olha que linda essa. Esse hibisco também eu não tinha. Ele é lindo, hibisco, né? Ó. É. Diferente. Muito bonito mesmo. Mão abençoada, né, Ben? Tipo de hibisco dobrado, né? É. E essa aqui, Ben, você sabe o nome dela? Bico de papagaio? Não. Será que é bico de papagaio? Ô, seu Deca, isso aqui não é bico de papagaio, não, né? Ele plantou a rosa próximo da... Ficou bonito, Ben, ó. É, confirma, né? É. Olha só que linda essa aqui. Não é não? Eu acho que é da mesma família. Ah, eu acho que é sim. Aquela lá tá mais aberta, né? Essa tá mais fechadinha, deve ser isso. Por isso que a gente... Bom, eu sou meio legão nessas bênçãos aqui, mas com o tempo tem que ficar bom. Flor de Natal, que eles falam também, aquela lá, né? Olha que cacho de futuro... coquinho que vai nascer lá, crescer lá. Olha lá, pessoal, naquele barranco tem um buraco ali, ó. Seu Deca deve saber disso, tem uma galinha botando lá dentro. A galinha tá lá dentro. Deixa eu gravar uma pequena bucha que seu Deca tá mostrando aqui. É bem pequenininha. Olha o tamanho dessa bucha. De metro. Para quem nunca viu, né? Olha o tamanho dessa bucha que seu Deca tem aqui, ó. A família inteira tomar banho? É. É. Aqui dá para lavar a família inteira. Olha o tamanho dela, gente. Que coisa mais graciosa, olha. Vale a pena ter uma mão abençoada dessa, né? O que que é? A natureza? A natureza. Então? Tá parecendo o... Como é que fala? Gente do céu. Aquele pau lá dos flistos lá, como é que chama? É, o tacape dele lá. Eu já tinha visto bucha de metro, mas essa daí é de 2 metros. Seu Deco gosta muito de conversar com a Madalena. Tava conversando aqui com a Madalena. Agora ele foi lá cuidar das coisinhas, limpou o banco já, ó. Tá limpinho o banco aqui. Passou um pano. Esperando secar pra sentar. Esperando secar pra, pra o pessoal usar, né? É. Ah, Madalena, seu Deco tem aquelas vassouras lá ainda. Olha que beleza aqui, Ben, ó. Gente, olha que coisa. Seu Deca faz... Todo ano o senhor faz, né, seu Deca? Todo ano. Marra até 200, 220 por ano. Pum, pum. Que beleza, olha lá. Olha aqui, olha aqui. E aqui tem bastante, hein? Oh, tem um.
Aqui é feijão, é batata, é banana. Dá uma olhada, gente. Não vou nem entrar pra não fazer sombra, ó. Que riqueza. Olha que riqueza, ó. Olha que coisa mais linda que Deus deu. Tá vendo? Não faz falta, né? Não, muito dá. Pelo contrário, se você tem a mão abençoada para doar, dá. Aí Deus te dá em dobro na hora de colher. Dá para todos. E ó. Esse aí é prata? Não é, né? É prata. É prata. Prata, sim. Que beleza, né? E ali tem milho? É milho? Milho, né? Milho aqui já é... Aqui é batata, feijão. Aqui é batata, é feijão. Eu tô olhando daqui e tava achando que era milho. Não, tem milho também. Tem milho também? Tem. Ah, tá. Tem batata, tem feijão, tem milho. E mais vassoura. Tem. Ah lá, tem mais vassoura. Vassoura. Beleza, né? Graças a Deus que não falta. Penca, né? É. Ah, tem uma penquinha aqui que eu vou... Só vou entrar pra pegar só porque eu achei bonitinha. Tem uma carriola aqui, ó. Essa aqui, seu Deca, essa pequenininha aqui, ó. Essa miudinha aí. Tem a... Isso, deixa eu filmar ela que eu achei muito bonitinha. Olha, gente. Ah, não. Eu vou até filmar dali, ó. Traz ele aqui, seu Deca. Aí, ó. Olha o tamanho desse cacho. Olha só. Que benção de Deus, ó. Madurinho. Olha que belezinha, seu Deca. A cara de feliz dele, ó. Yeah. A cara de alegre que seu Deca fica. E é prata. E é prata. Que belezinha. Bonitinho mesmo. E aqui tá umas... Achei bonito. O dia que o seu Deco colocou esse esmeril bem nessa madeira aqui, ó. Chumbou lá embaixo, no capricho. E ó que beleza. Que pode ligar que não muda nada.